Fala, gente boa, professor Dário por aqui. Esse vídeo, como na sequência da programação semanal, é um vídeo sobre correção de erro e uma explanação a mais sobre o problema do Windows 10, quando a barra de pesquisa ela não faz a busca que é para fazer naturalmente. Então, eu já fiz o vídeo 1. Se de repente esse vídeo aqui não atender ou não resolver, na verdade, o problema, você pode juntar com o outro, porque são métodos e técnicas que podem lhe auxiliar. Se porventura o erro persistir, aí vamos nos aprofundar, vamos criar mais soluções e você pode deixar aqui no comentário, dependendo da situação, eu já respondo por aqui ou crio um vídeo. Certifique-se de estar inscrito no canal, caso você seja novo, bem-vindo por aqui, se for. E você que já conhece o meu trabalho, deixa o seu like e o seu comentário e vamos ao vídeo agora para a solução. Então vamos lá, como eu havia mencionado, vou deixar aqui mais três soluções. Se o problema não resolver, ou se as soluções não atenderem, deixa aqui nos comentários que vamos providenciar outras soluções. Lembrando que na descrição vou deixar um PDF, vai ter alguns comandos, vai ter alguma dessas soluções que tem um comando para que você possa ver. Caso você tenha o interesse, né, de ver depois, se você estiver vendo pelo celular, fica a seu critério aí como vai proceder. Na descrição desse vídeo tem os detalhes de como você pode obter. A solução 1 que nós vamos verificar é desinstalar atualizações. Na verdade, existe algumas situações que após uma instalação, principalmente mais recente, pode afetar o desempenho. Então, vamos fazer a desinstalação, principalmente é interessante que você desinstale as atualizações um pouco antes ou de preferência mais próxima de quando aconteceu o problema da pesquisa, certo? Para fazer a desinstalação, eu vou mostrar o passo a passo e vem comigo. Para fazer a pesquisa, você vai usar os comandos a bandeira do Windows e a letra X, ou simplesmente vem aqui na bandeirinha, tem uma bandeirinha do Windows aqui, ó, clica, tem a engrenagem que é referente a configurações, fica a seu critério. Através do comando, ó, bandeira X, opção configurações. Ele vai abrir essa tela e você digita, pode digitar update ou tem aqui já atualização e segurança. Vou clicar aqui, que ele já abre a tela do update. Caso você não encontre, se fizer a pesquisa por update, também dá certo. Ele dá um panorama aqui das atualizações, inclusive tem um aqui pendente. E um pouco mais abaixo tem aqui, ó, exibir histórico de atualização. É exatamente o que nós vamos verificar. Clicar aqui, ele dá um panorama das atualizações que foram feitas. Só que aqui, logo abaixo, onde tem exibir histórico de atualização, tem esse linkzinho aqui, ó, desinstalar atualizações. Vou clicar, ele vai abrir uma tela das atualizações que foram instaladas. E aí você vai verificar, vai ver quando começou o problema e desinstalar preferencialmente uma por uma ou as atualizações que foram datadas mais próximo. Por exemplo, eu tenho duas que foram no dia 13 de maio. Então, se esse problema ocorreu no dia 14, eu desinstalo essas duas ou uma, fica a seu critério. É bom uma após uma para não ter o problema de desinstalar alguma coisa que faz parte realmente da segurança. Faz a desinstalação. O procedimento de desinstalação é clicar para selecionar. Quando não clica, a opção desinstalar some. Quando eu clico, aparece. Eu clico em desinstalar. Ele pergunta se eu quero e confirma aqui no sim, e é só aguardar fazer o processo. A solução número 2 que nós podemos fazer é executar o comando SFC no Windows, utilizando o prompt de comando. O comando SFC é um comando de reparo, ele faz reparo no próprio Windows. Se for um problema de arquivos ou de qualquer coisa desse tipo, ele vai fazer tanto a checagem como a devida correção. Para fazer esse comando SFC, também vou te mostrar o procedimento. Aqui na barra de tarefa, que nós chamamos essa área aqui, barra de tarefas, já que a pesquisa não está funcionando, nós vamos aqui na barra de tarefas, clicar com o botão direito numa área livre, botão direito do mouse e escolher a opção gerenciador de tarefas. Com o gerenciador de tarefas aberto, nós vamos aqui na opção arquivo, executar nova tarefa. Ele vai abrir essa caixinha aqui para executarmos o comando que desejamos. Se aparecer essa opção criar tarefa com privilégios administrativos, marca ela já para iniciar como administrador e vai colocar, como já está aqui, eu preenchi CMD, que é a abreviação de comando.
clicar em OK, minimizar isso aqui, ele vai abrir essa tela exatamente com o nome administrador, dois pontos, e essa linha aqui que é um comando, na verdade um caminho, com seu Windows 32. O que você vai fazer é SFC, eu vou deixar na tela para você e também vai estar no link, né, no documento PDF, para você executar caso queira ver futuramente. É só seguir o passo a passo para ter o download do PDF tranquilamente. SFC espaço barra, essa barra caída para o lado da direita. Scan, não. Quer dizer, para fazer o comando de escaneamento. Você dá Enter e ele vai começar um processo de verificação. Ó, iniciando verificação de arquivos, o processo pode levar um tempo. E aí vai contar, pode demorar, como também pode ser rápido. Varia muito do dispositivo, do seu computador e também do nível de saúde do seu sistema. Então, feito isso, é só aguardar concluir e depois, por garantia, reiniciar a máquina e fazer o teste de pesquisa. E a solução 3, reiniciar Cortana. Como é que a gente faz isso? Aqui na tela do Windows, né, área de trabalho, no campo aqui, livre, na barra de tarefas, clicar com o botão direito, gerenciador de tarefas. Você vai procurar aqui na aba de processos, certo? Processos, você vai procurar por Cortana. Você pode usar, selecionar qualquer um e com a tecla correspondente, no caso C, fazer a busca. Aqui eu já localizei, cadê? Opa! Pulou, achei. Cortana. No meu caso está suspenso porque eu não utilizo. Mas se você estiver ativo, se o seu estiver ativo, clica com o botão direito do mouse em cima do nome Cortana. E aqui nessas opções, no meu não irá aparecer porque está suspenso. Mas irá aparecer reiniciar. E aí fazer esse processo e fazer o teste de pesquisa do seu Windows aqui na barra de busca. Se esse vídeo ajudou você, deixa o seu comentário e sua inscrição caso seja novo por aqui, e outros vídeos estão aparecendo para que você possa continuar conosco.